Utopia Coliseu. Ó, agora é contra a party. Não, É tem o tua Chun-Li bola, hein, lá, velho. Kakaka. Tem o Chun-Li lá, É velho. minha. Eita, Ih, furou furaram todo os mundo. dois. Ih, Furou furou mais todo um. mundo. Ah, cheguei atrasado. Quase que eu ainda consigo fazer o gol. Ai, viado, me bateu. Nossa, ele me tirou completamente da bola, o Chun-Li. Ainda bem que ele errou. Ai, merda, ele deu um toque agora. Boa. Tem Tem boost. mouse. O nego tá brincando de explodir o Liston hoje, na moral. Foda. Ah, fudeu. Nossa, que Nossa, save, que velho. save! Eu achei que não ia dar. What a Ai, foi mal. save! Cadê o narrador que não falou nada? Desgraçado, né? Nossa. Vai sobrar bom. Pode ir, seu 7. Boa, garoto. Ah, filha da puta! Ela vem um pouquinho mais. Linda Nossa, ela Liston pingou Gamer. muito errado. Ah, Ah, eita! não! Ih, só apagou! Ah, não acreditei que esse cara ia furar, linda. Boa, boa, boa. Porra, eu não acreditei que esse Caralho, eu cara ia vendo aqui de furar. trás, que Não, agonia, eu velho. tava Tá vendo? desistindo da play, velho. Tava Eu também não voltando. achei que ele Beleza, fosse furar, só dá não. um toquinho agora, ó. Não fiz mais. Ó, Cara, mas foi outro toque pra quebrar os cornos do goleiro dele. Mas, mano. É, eu vou. Tem que deixar. É muito escroto esse moleque, velho. Eu já tenho decorado aqui. Você vai? Meu Ia. Deus. Ainda bem, viu, que você foi também. Mas, ó o seu Boa! set de branco. Porra, Chun-Li! Tá lá. Caralho, foi meu passe. Se não fosse meu passe... Toma! Passe do Chun-Li, na verdade. Ah, mas foi combinado. Ah, A tá. maneira que eu deixei a bola no ar, ele só podia tocar pra aí, entendeu? Entendi. Liston Temer, é tu, hein? Estou Liston temendo. Temer, só porque ele é filho do Batera Temer. Claro, filho, de peixe, peixinho é, né? Verdade. Não deu. Não Olha só, consegui que bater pra gamer, frente, conseguiu ali, ó. cuzão. Mas eu fui buscar, porra, tá vendo? A evolução Viu, viu? humana aqui, ó. O Nil roubou Ó, meu fui. boost. Pode ir. Nossa, se tu batesse reto era gol. Ó a merda, ó a merda, ó a merda. Quase que eu Ai, pego. bateu muito forte. Não, só 7, fica no gol, velho. Você falou pode ir, ô arrombado. Não, pode ir o... Eu falei pode ir. Você falou, né? Um pouco antes. Mas você podia estar Nossa, falando eu quero muito com um pelo. catacã sem pensar em mim, tá valendo. Eu nem lembro. Boa. Tô sem boost. Acabou. Calma. Tranquilo, tá tranquilo. Pega nada. Viu? Pega nada. Passa aqui e a gente não faz porra nenhuma com a bola. Então, exato, por que você não foi na bola, Credo. o combate? Se Eu fosse você, errei, né? essa bola aí, ó, essa bola aí. Então, ó, ele tava em cima. Se eu Calma. fosse, eu ia perder o tempo. Entendeu? Aí eu preferi esperar e aí deu mais merda ainda. Eu fiquei meio indeciso também. Eu ia perder o tempo daquela bola ali fácil, velho. Porque ele tava muito em cima. Caraca, como é que essa bola veio pra frente ainda? Deu. Olha o Errou. Chun-Li, rapaz. Bati nos dois. Ah! Boa! Consegui Quase. desviar o Quase que bastante. fez contra, mas foi boa. Não, eu não ia fazer. Ele que tava Não, fazendo, né? eu Eu não sei. chutei pra trás. Ah, merda. Merda. Bater na trave. Nossa! Golaço. Caralho. Eu ainda falei, ah, vai bater na trave, tá tranquilo. Olha que golaço, vai tomar Que no golaço. cu. Eita, como é que esse cara já chegou aqui? Ele deu um Eles têm front as flip. manhas. É, ele deu um pulo, velho. Então, mas eu também dei, só que ele foi muito mais rápido. Usa. Ah, merda, ela veio num ângulo diferente. Achei que ela ia vir mais pra direita. Lá vem esse arrombado.
Atira. Que isso? Meu carro parou na parede, velho. Boa. Aí, quase. Ah, bati junto com o cara. Eu tentei dar um corte pra bater pro gol. Pode ir, pode ir. Boa. Nossa, todo mundo errou. E eu voei sem confiança, porque eu vi você indo, mas eu falei, ah, vou só porque eu já tô indo, né? Obrigado, Chun-Li. O Chun-Li tirou da reta. O cara perdeu o gol. É. Ah, acabou o boost no meio. Boa! Ai, não! Boa! Ah! Que merda! Peguei muito em cima do carro. Velho. Era o gol da vitória, mano. Era o gol da vitória, velho. Ai, quase marcou! Nossa! Quase que ainda saiu. Olha saindo! Frente. Olha saindo! Ai, ah, que você jogou pro lado e eu ia jogar pra frente. Eu tinha ângulo, foi mal, não ouvi. Não, mas também eu também só reclamei porque eu tava em movimento, porque eu também não ia pegar na bola, não. Eu tentei bater, mas não ia dar tempo de eu virar meu carro e pegar lá antes de pingar, tá ligado? Boto fé. Cocô. Aí, aí, só faz! Caralho! O cara bateu por cima de mim. Boa. 20 de boost só. Fudeu. É bastante pra tirar isso aí, linda. Que defesa. Deixa, deixa. Droga, tô zerado de boa. Boa! Pô, o cara foi voar, tocou, ajeitou a bola pro Rafa. Chun-Li ficou puto. Ajeitou a bola pro Rafa, ó. Eu admito que ele joga muito melhor que eu, mas... O nosso lance é overtime, a gente quer emoção nessa vida, entendeu? Emoção é sempre bom. Vou nem pular e comemorar que eu fiz menos nessa partida que na outra. Tudo bem que eu fiz o mesmo ponto.